Ei, ei, você se lembra de Renato Freitas? Os fiéis que estavam na Igreja Católica Nossa Senhora do Rosário, em Curitiba, no dia 5 de fevereiro, não vão se esquecer tão cedo. Ele é o vereador petista que liderou uma invasão ao templo com um bando de esquerdistas, que ofenderam os religiosos com palavras de baixo calão, além de gritos de fascistas e racistas. Então, tadinho, agora que a coisa apertou, por coincidência, ele ficou dodói. Que peninha! Vamos orar por ele. Invasor de Igreja Lives Matter. Quem vê o vereador petista Renato Barros todo pimpão, liderando a invasão de uma igreja, xingando e botando banca pra cima de uns velhinhos indefesos, pode não perceber, mas ele é sensível, frágil. Justo agora que ele vai ser investigado e pode ter o mandato cassado, ele, qual um pirilampo dos bosques, sentiu palpitações e pediu o afastamento da Câmara por motivo de saúde. O corajoso revolucionário protocolou um pedido de afastamento dos trabalhos na Câmara por um período de 5 dias. Junto ao pedido, o político anexou um atestado médico assinado pela doutora Luísa de Castro, emitido no dia anterior. Um merecido descanso. Afinal, a gente sabe como é desgastante combater bravamente senhorinhas de 80 anos que saem de casa para ir à missa. O atestado não traz mais detalhes sobre quais seriam os problemas de saúde pelos quais o petista estaria passando. Mas eu aposto que é o famoso mal-estar de Taubaté. Uma doença rara, inexplicável e sem sintomas, que já acometeu Nájila Trindade e Joana Dark Félix Souza. Não contente, o vereador ativou o modo Jean Willis e disse que está sofrendo ameaças e por isso vai dar um tempo nas atividades. A nota da assessoria do petista disse: o vereador tem sido alvo de ameaças constantes e cada vez mais violentas, como ameaças de morte e injúrias raciais. Por isso precisou de repouso para se recuperar de tamanha violência. Tamanha violência? O que será que fizeram para ele? Mostraram uma carteira de trabalho? Esquerdista é sempre assim, apavora, invade, grita, xinga, quebra e quando tem que encarar as consequências, se faz de vítima. Vítimas são os velhinhos que você, Renato Freitas, aterrorizou no momento mais sagrado deles, num santuário onde eles se sentiam acolhidos e seguros. E mesmo tendo passado por aquele momento terrível patrocinado por você, nenhum deles entrou com atestado e pediu 5 dias de afastamento. Todo esquerdista é como uma criança peralta, que vai testando os limites da paciência das pessoas ao redor. Sobe no sofá, depois na estante e se ninguém interferir, vai se pendurar no lustre. Mas é só ver o chinelo que abre o berreiro. O pedido de atestado e a alegação de que está sofrendo ameaças são uma estratégia velha e desgastada, um jeito de aparecer ainda mais vítima do que as vítimas dele. É revoltante, mas ao mesmo tempo encorajador. Mostra pra gente que, por trás de todo revolucionário que banca o valentão, há um medroso, que a menor bronca sai correndo pra se esconder na barra da saia da mãe. Ou de uma médica. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.